pegou o copo pra ti? Vamos orar comigo. Deixa eu falar uma coisa muito importante. É uma ocupação. A não ser que você deite uma hora e meia. Rapidão ali, mas sem com o celular na mão, né? Mas eu vejo que até tu se distrai, tem hora. Sim, sim, mas a distração, justamente isso, porque a distração, ela nos esvazia de Deus. Pessoal, eu tô aqui conversando com o Edmilson, a gente sempre na hora do cafezinho, a gente conversa, né, amor? Verdade. E a gente não tinha esse hábito, e eu tava falando aqui pra ele que ontem eu aprendi que a distração, ela não é pecado. A distração. Davi pecou lá com Betseba. Se vocês lembrarem a história, você vai perceber. Se você for lá ler em Samuel, 1 Samuel, que Davi pecou, o que que aconteceu? Ele estava distraído. Ele estava no palácio. Ele tinha que estar na guerra e ele estava no palácio distraído. E o que que aconteceu? Ele viu a mulher tomando banho, desejou. E aí foi o caos na vida de Davi. E eu conversando aqui com o Edmilson, ele me explicando, né? Ele falando das distrações dele e eu falando da minha. A distração, como eu disse, não é pecado, mas ela nos esvazia. Às vezes você tá cheio da presença de Deus, você chora, você ouve um louvor, você fica até arrepiado. Aí, de repente, tu pega o celular e vai ver política, né, amor? Política, é isso que eu tava falando pra Fran agora mesmo. A gente acorda cedo, 4h30, 5 horas. Aí se você não levantar da cama e for fazer alguma coisa pra você, não sei nem o que palavra dizer, né? Pra se ocupar mesmo. Sim. Uma coisa pra se ocupar. Se você ficar deitado, o que que vai acontecer? Você vai pegar um celular e vai ficar ali olhando. Política, uma coisa que não tem muito, muito futuro. Eu digo logo assim porque a gente tá meio desanimado mesmo. Então, se a gente levantar e for fazer alguma coisa, você não vai se distrair e ver coisas que não deve. Isso. E não é que ele deu o exemplo aqui da política, gente, mas é uma forma de distração, não só a política. Porque tu acaba se envolvendo. Tu vê e fala, ah, fulano roubou, fulano fez isso. E aí, quando tu vê, tu já tá com o coração carregado de raiva, de ressentimento. Ah, o Brasil que não presta. E quando tu vê, tu já... Toda aquela tua esperança que tu tinha, todo aquele vigor, toda aquela fé, tu vê que ela já se foi embora devido àquele momento teu de distração. E eu quero só deixar claro assim, tanto pro meu público como pro Edmilson, voltar mais uma vez lá na distração, que quando Deus viu que Adão tinha pecado, ele não perguntou e foi lá e apertou para Adão, Adão, o que que você fez? Ele não perguntou isso pra Adão, amor, tu sabia? Qual foi a pergunta que ele fez? Onde ele estava? Aonde você está? Olha como é interessante. Se a gente parar para ler a Bíblia e meditar aonde Adão estava, Deus sabia onde ele estava, mas Deus estava questionando Adão, que Adão já havia saído da presença de Deus. Porque é isso que o pecado faz na nossa vida. Ele nos separa, ele nos tira da presença de Deus. E Deus, na sua onipotência, onipresença e onisciência, ele já sabia que Adão tinha pecado, mas ele queria confrontá-lo. Ele disse, aonde tu estás? Ele não perguntou, o que que você fez? Você comeu da árvore? Ele não questionou isso. Ele só perguntou, aonde tu estás? E Adão, olha só o erro de Adão. Adão, diferentemente de Davi, quando Davi foi questionado sobre o pecado, o que que Davi fez, amor? Ele automaticamente pediu perdão. Ele falou, Senhor, eu pequei contra o céu e contra ti, me perdoe. E Adão, diferentemente de Davi, vamos aprender com Adão, o que que Adão fez? Colocou culpa em Eva. Ele questionou, ele, como se diz, ele caçou um culpado. Deus estava perguntando para ele, aonde tu estás, o que que você fez, aonde que tu estás, que houve essa separação da presença de Deus. E Adão falou, olha, foi a mulher que tu me deu essa mulher, colocou a culpa todinha na mulher. Ele não pediu perdão, ele ficou justificando o pecado, ele ficou justificando a separação entre ele e Deus. Ele falou, não, foi a mulher, foi não sei quem, foi a cobra, enfim.
enfim, ele caçou um monte ali de justificativa, mas ele não reconheceu que o erro estava nele, que ele estava distraído, porque Deus mandou ele cuidar do jardim. Mas ele, no momento de distração, a cobra foi lá na cabeça de Eva e vocês já sabem o restante da história. Então essa é a palavra, que nesse café da manhã que nós possamos estar atentos, né, amor? Verdade. Que nós não... Vigiar e não venhamos estar distraídos. Agora nós vamos tomar café, gente, porque senão é o dia todinho aqui falando sobre isso. Mas isso é bom, porque a gente vai aprendendo, né? Tu vai querer comer a farofinha? Não. Gente, o Edmilson... Fala, amor. Tu tá com a cabeça ruim? Hoje eu tô com uma dor de cabeça. Coisa mesmo disso. Coisa mesmo da idade. Da idade. Mas talvez foi alguma coisa que tu fez ontem, amor. Vou lá pegar uma colher pra mim. Para, Shane, que tu vai derrubar, Shane. Todd, desce, Todd. Eita, o papel ficou bonito, quase apagando.